meu povo! Aê, bem-vindos a mais um vídeo de perguntas e respostas. Vocês, eu tô muito baixa. Agora você que eu vi aqui. Eita! O que aconteceu? Eita! Pronto. Para. Cresci aqui. É que... Cresci eu tomo aqui. O cogumelo do Mario. Ao vivo. É. Aqui, deixa um negócio pra vocês. Vocês mandaram perguntas lá no Instagram. Aham. E eu pedi perguntas específicas pra gente responder com sim ou não. Eu sei que você vai pensar que isso é falta de pauta. Mas vocês não vão perceber... Calma. Vocês vão perceber que é a melhor pauta que existe. É a melhor pauta. Porque nós dois somos pessoas que gostamos de explicar as coisas. Sim. Se a gente for podado... Eu já sei que eu não vou conseguir, gente. Tem muita coisa aqui... Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer que o seguinte. Eu preciso explicar. Eu acho que a gente vai se surpreender com a resposta de sim ou não nossas. Ah. Vamos guardar um sim ou não pra responder, explicando no final? Não sei. Tipo, algo que eu respondo sim ou não, e você fala, explique melhor esse negócio de sim ou não. Explique melhor. E uma pergunta só pro final, bora fazer assim? Não sei, eu não Ai. Quero, eu não consigo assinar contratos assim gravando. Bom, a gente colocou a caixinha de perguntas lá no Instagram. Uhum. Inclusive, se você não segue a gente por lá, é @coxinhanerd. Toda hora eu tô colocando uma caixinha de pergunta, pedindo conteúdo pra vocês também, pra gente abrir um pouquinho mais sobre outros temas que não são séries, não são filmes, não são livros, coisas que não tem muito a ver com a cultura pop e entretenimento, e é mais a nossa opinião mesmo que vocês querem saber. E aí, vocês mandaram uns negócios muito engraçados. Vamos lá, vamos tentar, né? Já vai começar? Like, já se inscreva aqui no canal, já vamos começar. Primeira pergunta. Ricardo Roberto. Ricardo ou Roberto? Era pra responder sim ou não. Ricardo ou Roberto? Não. Não. Eu não sei nem o que responder. Não. Deixariam o canal pra trabalhar exclusivos de uma empresa, tipo Warner ou Netflix? Não. Eu acho que... Não pode explicar, né? É. Ai, é muito difícil. Ai, essa trava social. E aí? Ai, por que que eu Quem não inventou a regra foi você. É. Tem troco pra 50? Não. Pé. A gente nunca tem dinheiro. Ai, não pode explicar. Eu não consigo. Ai, Jesus, eu tenho problemas. É plim dan, ou pé? Dan, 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 dan. Eu tenho problemas. Eu tenho problemas de justificativas compulsivas. Lembra na escola, quando a professora fazia a pergunta e falava, justifique sua resposta? Eu acho que você eu justifiquei demais. E aí eu trouxe isso pra vida, sabe? Eu justifico. É, tudo reaberto, controlado, mas sem vacina. Sairiam sem máscara na rua? Pé. Vocês vão responder alguma das perguntas que eu fiz antes? Clim! Pé. Quando duas perguntas, eu respondi as duas. É, mas eu não sei como é, então eu não respondo. Se eu tivesse lido essa pergunta primeiro, eu não responderia. Já não teria respondido as outras. Só pra ser do contra. É, ainda vai rolar maratoxinha de Lost? Pé. Fica aí com essa confusão na sua cabeça. Meia no pé o dia todo? Pé. Isso é muito estranho. Por que você está achando isso engraçado? Porque é estranho mesmo, né? É muito estranho. Gosta de brócolis? Tem! O que foi isso, Panda Mendes? Isso é aquariano, louco do contra, que só sabe ser do contra. E ele vai contra os próprios princípios. Eu gosto de brócolis. Ah, tá. Eu só confundi o barulho. Eu não estava acostumado com plim. Não vi nenhum plim até agora. Exatamente, plim. Aquariano, né? Vocês gostam de esportes? Plim! Não, ou é pé ou é plim. É pé. Não sei direito. Você não gosta? Sim. Então. É, mas no geral não. No geral acho chato mesmo. Os que você gosta, tem momentos... Ah, já passei dos 30, sabe? A sociedade que lute. Eu não sou obrigada, não. Eu não vou mentir mais pra ninguém, não. Que se exploda. Pé. Ninguém perguntou se você gosta de fazer esporte. Mas eu não gosto muito. Você não gosta de esporte na existência? Pelo menos eu fiquei te questionando nada. As camadas dos seus sim, não? Não explicar nada. Ah, me deixa em paz. Parar de comer carne. Plim. Plim. Você vai fazer o barulho mais. Plim, plom, plim. Plim. É, DC é melhor do que Marvel? Plim. Plim.
A gente reflete sobre as coisas que a gente vai falar. Eu tô refletindo nada, eu tô sendo... tá sem filtro aqui. Eu não tenho o que explicar. Bom, é. É. Tem fé na humanidade? Plim! Plim! Eu tenho tanta coisa pra falar. Eu vou chorar de angústia nesse vídeo. Eu sinto isso. Ai, gente. Tu não vai dormir direito essa noite, né? Eu não vou dormir. Eu vou fazer um vídeo. Eu tô ficando nervosa. Eu vou... Tá me dando vontade de chorar mesmo. Eu vou fazer um vídeo resposta pra esse vídeo. Eu tô chorando. Ai, eu sabia que ia ser incrível. Ai, gente, não tem condições de não justificar a resposta de nada. A reforma vai trazer não só melhoramento pra vocês, mas também pro Coxinha Nerd. Plim! Encontrinho pós-pandemia. Neuróticos real. Vocês têm vontade de tirar férias da internet? Tipo, ficar um tempo sem postar e tal? Vai rolar um remix com o barulho da reforma? Tipo, um clipe musical? Pelo amor de Deus. Essa aí é uma ótima ideia. Não, não seria. Já assistiram a temporada nova de Lucifer? Já assistiram... Peraí, calma. Imagina se pergunta alguma coisa, já assistiu? E eu faço plim, você pen. Ou você pen e o plim. O que que tem? Ah, mas tem coisa que eu assisti e você não. E você assistiu e eu não. Mas se você não souber. Aí é treta. Exato. Já assistiram Nós Somos a Onda? Plim! Plim! É porque também você esquece das coisas. Pode acontecer isso, né? Já assistiram Contos de Arcádia, Caçadores de Trolls? Pé! Vale a pena se arriscar um pouco pra ver um filminho no cinema quando eles reabrirem? É porque essa pergunta... Vai ser respondido no vídeo dessa não, semana. Não, mas essa pergunta, ela é dúbia. É. Porque você pergunta assim, vale a pena se arriscar? Nunca. Isso. Quando tá, eles é pé ou pim? Então... Divide essa pergunta em várias. É que são várias vale perguntas. A pena se arriscar? Pé. Ver um filminho no cinema quando eles reabrirem. Plim. Plim. Entendeu? É porque tem várias camadas. É. Mas, enfim, não pode justificar esse inferno. Vão vender a coxinha de pelúcia de novo? Plim. Alguma maratoxinha em setembro? Plim. Plim. Tô indo na tua onda, nós somos a onda. Essa parte eu não cuido, gente. Eu só sento aqui e faço. Ele só participa, do... ele é igual vocês. Ele fica sabendo da maratoxinha junto com vocês. Agradeçam a mim, tá? As maratoxinhas que existem. Não, acho que existem. Acho que existem. Plim! Viram o novo trailer de Tenet e o making of que são da Ingress, que saíram na ingress.com? Plim! Alguém da ingress.com fez essa pergunta, é isso? Imagina, ingress.com, vocês assistiram os vídeos? Vocês foram no meu canal. Pensam em ter um podcast? Pé! A gente já pensou. É, mas não penso. Você pensa? Você acorda e fala, podcast, todo dia. Plim! Adotaria um pincher? Pé. Nada contra. Para de responder. Ai, eu posso ser tão crucificada pra várias coisas. Mas a ideia é essa, né? São organizados na organização da casa? Pé. Plim. Pé. Já deu do ano 2020? Pé! Calma aí, gente. Pretendem assistir Brave New World? Pé! Aí, plim! Eu nunca digo não pra conteúdo. Vocês perdoariam o Ross pela lista que ele fez sobre a Rachel? Plim! O Ross precisa urgente de terapia? Plim! É de Friends, tá? Pra quem tá tipo, quem é Ross? Quem é Ross? É tipo filho deles. Quem é Ross? O que aconteceu? Quem é Rachel? Vocês fazem skincare? Plim! Vocês gostavam de feiticeiros de Waverly Place?
Quem são essas pessoas? Não tem que justificar, Kay. Aí tá bom. O que tá no passado fica no passado. Beberam água hoje? Plim, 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 plim. Isso, minha garrafa tá bem aqui, ó. Fermar empolgadão aqui. Vazia. Aham. Não é pergunta. Só queria dizer que eu amei a indicação de Sarah Bareilles. Bareilles. Eu escutei isso hoje. Plim. Plim. Teremos super estreias no cinema esse ano? Plim. Plim. Não sei, toda hora é dia. Não sei. Vocês já pensaram em fazer gameplay de Fall Guys? Plim. Já fizemos, inclusive. Inclusive. Saco cheio da quarentena? Pé. Ai, eu tô. Eu estou. Não é pra justificar a Cris. Mas eu estou. A Cris tá suando, né? Porque não pode justificar. Eu tô nervosa, eu tô nervosa mesmo. Vocês têm planos para assistir... Pé. Vocês têm planos para assistir The Head no Globoplay? Plim! Fala que não, Fadamente. Tu nem sabe o que é The Head. Eu não sei mesmo, não. O que é The Head? É, pois é. Não sou obrigada também a ficar te explicando. The Head, nada, a cabeça? Não. A cabeça. A gosta cabeça. De ler livro antes da adaptação? Pé. Vai rolar maratoxinha de The Boys? Plim! Não sei se vocês não podem ter filho, porque eu sigo vocês faz pouco tempo. Vocês pretendem ter filhos? Plim! Saudades de Dark? Pê. Mudariam de país? Plim. Jogos Vorazes é melhor do que Crepúsculo? Pê. Harry Potter é a melhor saga de todos os tempos? Pê. Tenso. Eu amo Harry Potter. Tenso isso. Não pode justificar. Não, você falou que ela é a pior de todos os tempos. Tá bom. Stranger Things é a melhor série da Netflix? Pé. Deu aí, gente. Cris. Tá bom. Disney Plus vai arrebentar com os outros serviços de streaming no Brasil? Pé. A Terra é plana? Pé. Pé. Tá. Cruzes, imagina. Ah, ficou nervoso. Sou casado agora, com uma terraplanista e não sabia. E olha no que deu. É isso. Tem algum que você quer que justifique? Você nem lembra mais os perguntas. Não, eu lembro. O Panda Mendes, ele deleta as coisas 30 segundos depois que ele fala. Ah. Não é isso. É o quê? É que você ficou tão nervosa de ter que justificar que eu acho mais gostoso você não justificar. O quê? Tudo. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Mas e se eu quiser falar? Exato, mas essa que é a parada. Não pode falar, Cris. Ah, eu quero falar. Eu quero Por que falar. Por que a gente não justifica numa live no Instagram não, amanhã? Não, eu quero... Não! Não! Me deixa justificar! É, eu queria muito falar sobre De Saco Cheio da Quarentena. Ah, legal. Sabe por quê? Fala aí enquanto eu procuro uma aqui pra justificar. Sabe por quê? Porque, assim, eu tô de saco cheio da quarentena, não da existência da quarentena, porque a quarentena é uma responsabilidade social e protetora da humanidade, realmente. A gente tá evitando colocar o vírus aí pra rodo, né? Pra rolo, na verdade, na sociedade. Mas eu tô de saco cheio, na verdade, de tudo que acontece na quarentena. Porque é muito ruim você fazer as coisas e ter pessoas não acreditando. E aí tem todo um rolê de ficar convencendo família, convencendo amigos. E aí a gente vai na rua e vê um monte de gente, tipo, no barzinho, se divertindo. E aí as pessoas vão pra praia. Aí gera uma discussão sobre as pessoas estarem na praia. Aí as pessoas levantam a discussão de que as pessoas estão indo trabalhar, estão enchendo ônibus e metrô. E por que elas não podem ir na praia? E aí eu tô de saco cheio, na verdade, da existência humana na quarentena. E aí talvez eu não tenha tanta fé na humanidade assim. Porque é muito cansativo. Você tá respondendo duas em uma, tu Tudo sabe, isso, né? É um estresse que tá vai rodando. Acumulando. E aí é o WhatsApp da família. E aí é vídeo no YouTube. Aí é exposed no Twitter. Aí no TikTok tem uma galera fazendo aglomeração pra fazer... dancinha, cara, que inferno, dança em casa, tu tem que ir pra casa do fulano pra dançar junto. Aí a gente vai no Rio, passa na frente de barzinho lotado, lotado. Aí
vai explodindo. De repente, tem gente que é contra a vacina, tem gente que é contra a existência do coronavírus. Tem 6 meses que tem gente morrendo e o povo ainda não acredita que existe. Aí eu fico, Jesus, cala a boca, todo mundo. Aí eu tô de saco cheio da quarentena, entendeu? Por conta de todo o estresse da quarentena. Se eu pudesse silenciar todo mundo por 1 minuto, eu faria. Só pra ter um pouquinho de paz. Tá ouvindo esse passarinho que tá tocando? Vocês não devem estar ouvindo. Mas ele cantou num momento tão pacífico aqui do meu raciocínio, que eu botei tudo isso pra fora publicamente. Eu estou me sentindo muito bem agora por essa terapia em grupo. Pode continuar, Panda Mendes. Então, a pergunta que eu queria responder aqui é sobre DC é melhor que Marvel. Então, Marvel entregou mais que DC, né? DC tá prometendo. Antes de cumprir, eu não vou falar que uma é melhor que a outra. A ideia é que sejam iguais. Ficar nessa ideia de que uma é melhor que a outra, a gente começa a assumir time, a gente começa a se dividir, a gente vai pro cinema com desconfiança, isso tudo é chato. Quando no final das contas, todos nós saímos ganhando. Exato. Então eu concordar que DC é melhor que Marvel, não tem sentido nenhum se eu, no meu eu interior, acredito que não exista um melhor que o outro. Sim. Eu falei numa live recentemente que é uma coisa que é muito verdadeira, assim, eu sou muito honesta com isso. Você concordou, tá? Você sim, concordei, porque... então, eu vou falar isso, porque eu falei numa live, tem umas 2 semanas no máximo, acho que foi no DC Fandom, tem uma semana, eu falei que a DC eu gosto desde criança, a Marvel me conquistou adulta. Então, existe uma nostalgia em coisas que a gente gosta desde criança. E aí, dentro do meu coração, tudo que eu vejo da DC, automaticamente eu amo muito. Porque tem uma nostalgia infantil ali. A Marvel, não. A Marvel, eu sempre tô descobrindo coisas novas. Sim. Então, é diferente, né? Não é que eu ame mais uma do que a outra. Porque é mais confortável a DC pra mim. É. Bom, olha que bizarro. A gente respondeu várias perguntas. O vídeo tá com 17 minutos. Se a gente tivesse justificando tudo, esse vídeo teria 40 minutos. Exato. Aí, a galera que gosta de... A gente consegue ser prolixo com... Até no sim ou não, cara. Até no sim ou não. Porque qualquer pessoa que cria conteúdo faria esse vídeo em 10 minutos. Não, 10 minutos não é 2. 5 minutos. 2, 3 minutos. Não, sim, não. Obrigado, beijos, até a próxima, tchau. É? A gente tá aqui, ó, quase 20 minutos e sofrendo. Sofrendo. Tô suando nervosa. Comenta aí se você gostou desse tipo de vídeo, porque se você for raiz do canal Crise Panda, dos auros tempos de Coxinha Nerd ainda, sim, você vai saber com toda certeza que não sabemos falar sim ou não apenas. Provavelmente você estava esperando um vídeo de 40 minutos, tomou-lhe um quase 20 aqui na cara. É. Lembrando que tem uma playlist aqui no nosso canal, chamada Bate-Papo. Eu vou botar lá na tela final aqui desse vídeo. A gente vai botar esse vídeo no Bate-Papo, onde a gente não bateu papo? Sim, ué, mas a gente tá batendo papo aqui, ó. É, aqui, aquele papo. Pessoas, papo maneiro. Aí vai estar a playlist aqui, que tem vários vídeos que a gente fala sobre filho, sobre vida, sobre casamento, sobre trabalho, sobre como nos conhecemos, por que mudamos o nome de Coxinha Nerd pra Crise Panda. Coisa que vocês sempre colocam aqui nos comentários. Se a gente é casado. Exato. Coisa que vocês sempre colocam aqui nos comentários desses vídeos assim mais soltinhos. Então, tá tudo lá no bate-papo. Tem o vídeo do nosso casamento. Tem tudo, gente. Vai lá assistir, tem o vídeo que tá do nosso tudo casamento lindo. No bate-papo? Não nessa playlist, mas vai lá ver que tá tudo bem. Tá tudo aqui no canal. Bota casamento aqui na pesquisa do canal que tem vídeo. Tá bom? Beijos. Segue a gente lá no Instagram pra participar sempre desses vídeos e até a próxima. Tchau. Clim! Clim!